Boa noite a todos. Meu nome é Daniel, eu sou coordenador de soluções de terapia intensiva da Dräger. Boa noite a todos. Eu sou Juliana Moreno, especialista de treinamento e educação da Dräger. Sejam todos bem-vindos mais uma vez a um outro webinar aqui da Dräger. Essa noite nós vamos falar um pouquinho sobre a ventilação protetora neonatal com dois renomados neonatologistas aqui presentes. Antes de começarmos, eu gostaria de avisar que nós estamos aqui no ambiente controlado, nós estamos sem máscaras, mas respeitando a distância entre as pessoas. Todo o pessoal do staff, eles estão usando as máscaras, então estamos respeitando todos os protocolos, desculpa, possíveis aí, né? Essa noite, quem vai ser a responsável aqui pela apresentação do webinário vai ser a Juliana, né, que está aqui do meu lado, que já se apresentou. Ela vai dar continuidade então nesse webinar. Espero que vocês aproveitem bastante, que temos um conteúdo bastante enriquecedor. Então, espero que vocês aproveitem bastante. Juliana, é com você. Obrigada, Daniel. Sejam todos muito bem-vindos. A Dräger, como todos sabem, é uma empresa bem tradicional no segmento neonatal. Neste mês de novembro, comemoramos, ou melhor dizendo, simbolizamos o Novembro Roxo, mês de conscientização da prematuridade. E por ter essa tradição no segmento neonatal, nada mais justo do que abordar ventilação mecânica avançada, ventilação mecânica em neonatologia. Nós temos a honra em receber aqui no nosso Design Center dois renomados neonatologistas, professores, pesquisadores, Dr. Celso Rebelo, seja muito bem-vindo. Obrigado. Dr. Celso abordará volume garantido na ventilação convencional, um tema bem atual, e tenho certeza que gerará uma discussão excelente. Doutora Valuza Ferri, seja muito bem-vinda. Obrigada. Doutora falará sobre alta frequência com volume garantido, vai dar uma pincelada em alta frequência geral e vai abordar a ventilação de alta frequência cérebro-protetora. Tenho certeza também que vai gerar uma excelente apresentação. Vale a pena sinalizar que no YouTube temos o campo de comentários. Fiquem à vontade para enviar seus questionamentos. Cada doutor vai apresentar seu conteúdo e no final nós vamos discutir, nós vamos fazer um bate-papo sobre ventilação mecânica avançada, sobre rotina clínica desses temas. Fiquem à vontade. Doutor, a palavra é sua. Muito obrigado. Em primeiro lugar, eu queria dar boas-vindas a todos que estão assistindo e agradecer à comissão organizadora da Dräger pela oportunidade que nós temos de estar discutindo um assunto que eu acho de maior importância, que é a coordenação entre a proteção do cérebro e do pulmão do recém-nascido. Então, o assunto que nós vamos começar é o volume garantido na ventilação mecânica convencional e como ele protege não apenas os pulmões, mas também o cérebro em desenvolvimento. Então, os objetivos dessa aula, eles vão incluir mostrar a vulnerabilidade que existe não apenas em relação ao desenvolvimento pulmonar, mas também em relação ao desenvolvimento cerebral do prematuro e um conceito que não é um conceito do dia a dia do neonatologista ainda, mas isso é um conceito que logo vai entrar nas UTIs neonatais, que é a lesão cerebral induzida pelo ventilador. Nós temos o conceito da lesão pulmonar induzida pelo ventilador e esse segundo conceito está entrando dentro da UTI como sendo uma prioridade dentro da assistência ventilatória do prematuro. Nós vamos discutir as bases estruturais e os mecanismos de lesão do sistema nervoso central a partir da ventilação mecânica e como ela já se instala, não só a lesão pulmonar, mas a lesão neurológica, a partir da reanimação na sala de parto, dando continuidade ao atendimento do recém-nascido dentro da UTI neonatal. Nós vamos abordar quais são as estratégias ventilatórias protetoras que a gente pode fazer na sala de parto e na UTI neonatal para tentar reduzir a lesão pulmonar e a lesão cerebral do recém-nascido e abordar alguns tópicos específicos da ventilação com volume garantido. O que é a ventilação com volume garantido? Como que ela funciona? Quais são as evidências clínicas que mostram que ela tem uma ação protetora pulmonar e cerebral em neonatologia? E quais são as recomendações no início da ventilação mecânica? Esse painel, ele mostra o desenvolvimento cerebral de um prematuro na fase em que ele é admitido dentro da UTI neonatal, começando com 24 semanas e indo até o termo, por volta de 40 semanas.
No círculo branco, aqui em cima, nós temos a área de superfície cortical, que ela é bem menor numa criança prematura extrema, de 23, 24 semanas, o limite de viabilidade, ela aumenta durante o desenvolvimento. É, isso aconteceria ou intraútero ou na UTI neonatal, naquela criança que já nasceu. E o tamanho cerebral, propriamente dito, o volume cerebral, que também aumenta. É, aqui embaixo, no painel, nós temos, por imagem de tomografia, o aspecto do cérebro bastante imaturo de um prematuro extremo, que não tem aquele sulco de circunvoluções, que começa a se formar por volta do termo, e eles vão se desenvolver de uma maneira muito mais importante após o nascimento, com desenvolvimento que vai até 12 a 24 meses após o nascimento desse recém-nascido, quando o nascimento é a termo. Existe, da mesma forma que o pulmão, uma janela de vulnerabilidade do desenvolvimento desse cérebro. Essa janela vai de 22 a pelo menos 36 semanas. E nós já conhecemos há algum tempo essa vulnerabilidade do desenvolvimento cerebral com o uso do corticoide, tanto antenatal como pós-natal. Que no final da década de 90 e particularmente na década de 80, nós vimos como que o uso de um corticoide num órgão que tem muitos receptores glicocorticoides e utilizando corticoide de alta potência por tempo prolongado, modifica o desenvolvimento do órgão com o comportamento neurológico. Isso a gente já sabia há algum tempo e mais recentemente está ficando bastante claro que a ventilação mecânica também tem esse papel. Por que que isso acontece? Nesta fase ocorre a proliferação, diferenciação e migração não só dos neurônios, mas também das células da glia, e que é um processo de uma magnitude muito grande que acontece nesse período de vulnerabilidade. Existe a formação dos circuitos neuronais e conexão e sinapses que se multiplicam durante esse período, e um distúrbio de desenvolvimento ele vai levar a uma lesão importante com consequências de longo prazo. E da mesma forma que o pulmão, existe um desenvolvimento vascular que ocorre entre 22 até o próximo ao termo, com 36 semanas, que precisa ser adequadamente feito, sem lesões, para que a função do órgão não seja comprometida. E da mesma forma que no pulmão a formação alveolar se inicia entre 36 e 37 semanas e termina com alguns anos de vida, a mielinização acontece a mesma coisa no recém-nascido. Então, se nós olharmos nesse quadro, alguns landmarks, alguns itens que são fundamentais no desenvolvimento cerebral, incluindo a formação das sinapses, a gliogênese, a formação das circunvoluções, elas ocorrem exatamente no período em que esse prematuro está internado na UTI neonatal, na faixa entre 23 semanas até próxima do termo. Então, lesões do sistema nervoso central causadas pela ventilação mecânica nesse período, eles vão perturbar o desenvolvimento normal do sistema nervoso central, e faz parte da função do neonatologista tentar evitar que isso aconteça, utilizando recursos de ventilação apropriados para o desenvolvimento normal do sistema nervoso central. Para entender melhor isso, primeiro nós temos que saber como que a lesão cerebral acontece a partir da ventilação mecânica. Nós vamos começar com o uso de volume corrente elevado. E o volume corrente elevado ele já se inicia desde a reanimação na sala de parto, naquela criança que precisa de ventilação com pressão positiva, naquela criança que é entubada na sala de reanimação e começa a ventilação já precocemente, logo após o nascimento. Nós sabemos que o uso de volume corrente elevado, ele leva o impacto no alvéolo, propriamente dito, através de uma hiperdistensão do alvéolo e início de desencadeamento do processo inflamatório, com produção de mediadores inflamatórios, citoquinas, acúmulo de neutrófilos e edema na região do pulmão. Só que esse processo inflamatório, ele não se localiza apenas no pulmão. Ele migra para o restante do organismo do recém-nascido, inclusive para o sistema nervoso central, onde esta inflamação originada no pulmão vai causar uma determinada ação deletéria. Ao mesmo tempo, o uso de volume corrente elevado leva a uma perturbação hemodinâmica no recém-nascido. A ventilação leva a uma modificação hemodinâmica, particularmente na reanimação neonatal, naquela criança que fez o acompanhamento imediato, logo após o nascimento. Essa instabilidade hemodinâmica vai levar a uma repercussão na estabilidade neurológica, no fluxo sanguíneo carotídeo, no fluxo sanguíneo cerebral, atrapalhando um fluxo sanguíneo normal. E nós sabemos que isso tem consequências importantes
importantes, não apenas com hemorragia intracraniana, mas também com o desenvolvimento do sistema nervoso central normal. E se nós associarmos a processo inflamatório com alteração hemodinâmica cerebral secundária a ambos, a ventilação mecânica e ao uso de volume corrente elevado já desde a reanimação até o UTI neonatal, nós aí sim temos um aumento do risco de lesão do sistema nervoso central com modificação de expressão de citoquinas, agregação de microglia, não desenvolvimento neuronal adequada e uma evolução neurológica não é ideal para aquele recém-nascido motivada pelo início de ventilação mecânica de uma maneira inadequada. Se nós associarmos essa inflamação que acontece no sistema nervoso central com níveis baixos de CO2 que acontecem quando a gente usa volume corrente elevado, é bem conhecido que o volume corrente alto leva à hipocapnia, então isso se associa com inflamação no cérebro do recém-nascido, isso facilita a ocorrência de leucomalácia periventricular, da formação de cistos, leva a vasoconstrição, a gente vai ver, com repercussões importantes no momento da reperfusão desse cérebro, pode facilitar a ocorrência de hemorragia em sistema nervoso central e a depressão de antioxidantes como a glutationa, facilitando a lesão oxidativa do oxigênio que essa criança está fazendo uso nesse momento. Como é que nós sabemos que existe uma associação entre ventilação e lesão cerebral? Existe um forte corpo de evidência, vindo da experimentação animal, mostrando essa associação, particularmente em animais de grande porte, em primatas e em cordeiros prematuros. Esse estudo ele foi feito utilizando animais prematuros, cordeiros, ventilados com volume corrente excessivo de 15 ml por quilo e sem o uso de pressão respiratória final positiva. E o controle, para comparar que tipo de lesão neurológica esse tipo de ventilação poderia causar, foram animais que não foram submetidos à ventilação mecânica e, portanto, eles não receberam volume corrente excessivo. Os autores procuraram, no lobo parietal da substância branca subcortical, as alterações de formação vascular e alterações imunohistoquímicas do sistema nervoso central. Então, como nós podemos ver, no painel da esquerda, dos cordeiros controle, que não receberam ventilação mecânica, quando comparados aos animais submetidos ao volume corrente elevado, que estão mostrados no painel da direita, no quadro superior, a alteração histológica é importante, mostrando um acúmulo de microglia e uma densidade maior da microglia, mostrando uma modificação de desenvolvimento do sistema nervoso central. No terceiro painel, nós temos à direita, na seta, por anticorpos antiproteínas de cordeiros, a evidência de edema em sistema nervoso central, determinado por esse volume corrente excessivo, e no painel da esquerda, um desenvolvimento normal do sistema nervoso central, sem edema naqueles animais que não foram ventilados. E na parte inferior, o acúmulo de astrócitos, que é muito maior naqueles animais submetidos à ventilação mecânica com volume corrente elevado, mostrando uma modificação de desenvolvimento do sistema nervoso central. E quando você associa a hipocapnia ao volume corrente elevado, propriamente dito, algumas outras alterações importantes acontecem. Nós sabemos que os baixos níveis de CO2 levam a uma alcalose licórica. Essa alcalose licórica não só diminui ou causa uma hiperexcitação neuronal, mas ela também reduz o fluxo sanguíneo cerebral, o volume de sangue que chega no sistema nervoso central, assim como a oferta de oxigênio para o sistema nervoso central. E no momento em que existe a normalização do pH sanguíneo e daí a normalização do pH licórico, existe uma vasodilatação e de forma semelhante àquela que nós conhecemos que ocorre na asfixia perinatal, existe uma reperfusão do sistema nervoso central com lesão do sistema nervoso no momento da reperfusão. Então, a ocorrência de volume corrente elevado com hipocapnia, e se nós associarmos à inflamação, determinam essas lesões que a gente quer evitar na ventilação mecânica dos recém-nascidos prematuros extremos com o sistema nervoso central em desenvolvimento. E de onde vem a evidência de que é o volume, o
desencadeador desse tipo de lesão inflamatória que se inicia nos pulmões. Esse é um estudo clássico, ele foi feito no final da década de 80, em que três grupos de animais foram ventilados usando estratégias diferentes. Em vermelho, animais que receberam elevada pressão nas vias aéreas com volume corrente elevado, que é o que nós fazemos normalmente na sala de reanimação, quando a gente usa uma pressão não medida, muito elevada, e nós podemos gerar um volume corrente excessivo. Embaixo, em amarelo, animais submetidos também a volume corrente elevado, mas com baixa pressão no ventilador. Isso é feito através do uso de pressão negativa ao redor do tórax desses animais, fazendo que eles consigam fazer o volume corrente elevado, mas sem necessariamente fazer pressão elevada intratraqueal. E em verde, o grupo que, embora tenha recebido elevada pressão intratraqueal, eles não fizeram volume corrente elevado porque o tórax foi restrito. Então, eles foram ventilados com pressão excessiva, mas volume corrente normal. E foram utilizados três marcadores de lesão pulmonar: edema, permeabilidade vascular e a presença de albumina no interstício pulmonar e nos alvéolos. E nos três marcadores de lesão pulmonar, os grupos ventilados com volume corrente elevado, seja com alta pressão ou com baixa pressão, em vermelho e amarelo, apresentaram marcadores muito mais elevados do que o grupo que foi ventilado com baixo volume pulmonar, apesar de ter sido ventilado com pressões excessivas, mostrando que o desencadeador da lesão inflamatória que vai iniciar o processo pulmonar com repercussões em sistema nervoso central é o volume utilizado na ventilação, seja manual na sala de parto, seja mecânica dentro da UTI neonatal. Esse também é um estudo clássico do início da década de 2000, feito com crianças com diagnóstico de síndrome de desconforto respiratório, 53 bebês, uma faixa de 25 a 32 semanas de gestação, e eles foram ventilados com pressão de suporte. Eles foram randomizados em dois grupos: pressão de suporte tradicional e a pressão de suporte com volume garantido, em que você limita o volume corrente desses recém-nascidos em 5 ml por quilo. E o interesse dos pesquisadores era avaliar a resposta inflamatória pulmonar, medida por interleucina 6 e interleucina 8, e evolução para displasia broncopulmonar, definida como dependência de O2, com 36 semanas de idade gestacional corrigida. E o que nós vemos no painel da esquerda, em que é dosado no eixo vertical a interleucina 6, é que naquelas crianças ventiladas sem o limite de volume, ou seja, sem o volume garantido, em azul, a partir do terceiro dia de vida e também no final da primeira semana de vida, a expressão de interleucina 6 foi muito maior do que no grupo vermelho, do que aqueles que tiveram uma limitação do volume corrente para 5 ml por quilo. Mesma coisa se observa com interleucina 8, um aumento da expressão a partir do terceiro dia de vida, que continuava com uma semana de vida, mostrando o papel protetor do ponto de vista de liberação de interleucinas quando você reduz o volume, ou limita pelo menos o volume corrente utilizado na ventilação mecânica. Isso acontece porque, como nós sabemos, a lesão que ocorre pulmonar é por excesso de volume e estiramento do saco alveolar. Eles estão na fase de desenvolvimento alveolar, eles não têm alvéolos ainda, com lesão das células endoteliais vasculares, acúmulo de polimorfos nucleares, produção de mediadores inflamatórios, interleucinas e outros mediadores inflamatórios, e que não vão se limitar ao pulmão, que vão ganhar a circulação e atingir outros órgãos, inclusive o sistema nervoso central, como nós mostramos anteriormente. E como isso acontece na sala de parto? A sala de parto é um dos momentos mais vulneráveis do recém-nascido do ponto de vista de assistência ventilatória, desde o nascimento até a sua alta na UTI neonatal. Nós sabemos que o uso de ventilação com pressão positiva em prematuros, ela aumenta a chance de complicações neurológicas, incluindo a chance de hemorragia do sistema nervoso central. E é um momento em que nós não sabemos o que está acontecendo. O neonatologista fica às escuras em relação ao volume que ele está utilizando e a consequência desse volume durante a reanimação na sala de parto. E comumente nós utilizamos volume corrente excessivo.
Esse é um estudo que demonstra bem isso que a gente acabou de comentar. Ele foi feito na Austrália, em que um total de 20 crianças foram reanimadas e foi medido na reanimação qual o volume corrente que elas estavam recebendo. No eixo vertical do gráfico da esquerda, nós temos o volume corrente em mL por quilo e no eixo horizontal nós temos as crianças desde a primeira até a 20ª criança ventilada. Em vermelho, nós temos o volume corrente ideal, que seria de 4 a 6 mL por quilo, e o box plot mostra a mediana do volume corrente e o intervalo interquartil do volume corrente que foi utilizado nessas crianças. Isso foi medido. Então, o que nós observamos, de uma maneira bastante clara, é que na imensa maioria das crianças, o volume corrente foi muito maior do que deveria ser aplicado. E é interessante notar, no gráfico da direita, no eixo horizontal, qual é o volume corrente que o médico achava que estava aplicando na criança? E no eixo vertical, qual o volume corrente real, aquilo que realmente a criança estava recebendo? Fica bastante claro pela disposição dos valores que os médicos subestimam o volume corrente na sala de reanimação. Eles acham que estão dando muito menos do que realmente estão fazendo. Então, isso acontece no dia a dia. Quando nós utilizamos ventilação manual na sala de parto, levamos a lesão de volume pulmonar, desencadeamento do processo inflamatório, começamos a lesão em pulmão e lesão em sistema nervoso central. E na UTI neonatal? Esse é um gráfico da rede Vermont-Oxford, mostrando em crianças nascidas no ano passado, em 2019, e que precisaram em algum momento da internação de ventilação mecânica. O que nós observamos é que a partir de 28 semanas de gestação, de 28 para 29 semanas, mais de 50% dessas crianças precisaram em algum momento receber ventilação mecânica. E nós sabemos que a ventilação mecânica está diretamente relacionada, o uso do ventilador, com a ocorrência de displasia broncopulmonar. Utilizando como exemplo uma criança que nasceria por volta de 30 semanas de gestação, ela pode sofrer desde a concepção até o seu nascimento, por exemplo, com 30 semanas, de agravos que incluem infecção intrauterina, coriomielite, retardo de crescimento intrauterino, que já levam um prejuízo do desenvolvimento pulmonar e facilita a ocorrência de displasia. E após o nascimento, a lesão pulmonar pode ser bastante agravada, particularmente pelo uso de volume corrente excessivo, além de outros fatores que ocorrem dentro da UTI neonatal, mas certamente a ventilação mecânica é um dos mais importantes para agredir esse pulmão e fazer o desencadeamento do processo inflamatório que vai determinar a displasia broncopulmonar e a lesão em sistema nervoso central. E por que nós nos preocupamos tanto com a displasia? Um dos fatores é pelo desenvolvimento cognitivo prejudicado que essas crianças apresentam. Esse é um estudo publicado no Journal Pediatrics há 3 anos atrás, em que ele avaliou vários fatores que modificam o diagnóstico que acontece dentro do UTI neonatal, entre o colite necrosante, hemorragia intracraniana e displasia, e desenvolvimento neurológico através do quociente de inteligência medido para essas crianças. E o que esses autores encontraram é que a displasia sozinha, a presença do diagnóstico da displasia, aumenta em um desvio padrão a lesão e, portanto, a redução do quociente de inteligência dessas crianças em até 15 pontos. E nós sabemos que os fatores que desencadeiam a displasia broncopulmonar do ponto de vista de ventilação são os mesmos fatores que lesam esse cérebro em desenvolvimento, que pode contribuir para essa piora do desenvolvimento neurológico a longo prazo e, portanto, nós temos que evitar que isso aconteça através de uma assistência ventilatória a melhor possível desde o nascimento dessas crianças. E como é que a gente pode fazer isso? Então, começando na sala de parto. Um primeiro mecanismo de tentar reduzir a lesão pulmonar e, portanto, a lesão neurológica também dessas crianças, tentando reduzir o volume corrente, é o uso de equipamentos adequados e da pressão respiratória positiva na sala de parto. Nós podemos aprofundar na discussão, mas é bem conhecido que o reanimador manual em T, por limitar o pico de pressão e gerar um PEP confiável, ele gera menor volume corrente do que o balão autoinflável, que mesmo com válvula de PEP não consegue gerar um PEP confiável e não limita o pico de pressão respiratória. E o que, na minha visão, é o futuro da neonatologia em termos de sala de parto, redução de volume pulmonar, seria a monitorização da mecânica respiratória. Já estão sendo desenvolvidos equipamentos de monitorização da mecânica
que começam na UTI, na sala de parto, e permitem fazer a leitura do volume corrente, seja com a utilização do ventilador manual IT ou do balão autoinflável. E na UTI neonatal, nós utilizamos a monitorização da mecânica respiratória através do volume corrente. Ela pode ser feita a regulagem do volume corrente pela modificação do pico de pressão respiratória manualmente, que é o que o médico, a fisioterapeuta e a enfermeira que está cuidando daquela criança tem que estar atenta na beira do leito, num volume corrente excessivo para poder fazer as medidas necessárias, geralmente reduzindo o pico de pressão, ou de uma maneira automática, através da autorregulagem do ventilador, que é a ventilação volume-alvo, que é o que faz o volume garantido. Na característica do que é a ventilação com volume-alvo, o ventilador fornece um volume corrente constante a cada ciclo respiratório, regulado de acordo com a pressão ou volume do ciclo anterior. Então, numa situação, por exemplo, que a criança está com ventilação por pressão em SMV, em que ela tem um delta de pressão e que gera um determinado delta de volume, e se houver uma melhora da complacência pulmonar, o que vai acontecer se nós não reduzirmos a pressão manualmente é que esse volume corrente vai ser mais elevado. Já na ventilação com volume garantido, se houver melhora da complacência, pela natureza do funcionamento do ventilador, ele vai reduzir o pico de pressão respiratória para manter o mesmo volume corrente que é pré-estabelecido. Então, ele funciona dessa forma. Nós temos um volume corrente-alvo, por exemplo, 6,5 ml, e no gráfico superior nós temos a curva pressão-tempo, e nós observamos que se o volume corrente estiver acima do alvo, existe uma redução progressiva do volume corrente até o ventilador atingir esse volume-alvo. No exemplo de uma criança com síndrome de desconforto respiratório, no gráfico, no eixo da esquerda, nós temos o volume corrente mostrado em laranja na linha aqui embaixo. No eixo da direita, a pico de pressão respiratória mostrado em preto na linha acima. Essa criança piora inicialmente, precisa de pressões mais elevadas pela piora respiratória para manter o volume corrente-alvo. E depois do tratamento com surfactante, com a melhora da complacência pulmonar, existe uma redução do pico de pressão respiratória. Esse modo ventilatório foi estudado extensivamente, particularmente durante a década de 2000, início da década de 2010, e esses resultados foram reunidos em uma meta-análise publicada há 3 anos atrás, e que os autores queriam saber se a ventilação com volume-alvo, volume garantido, comparado com a ventilação tradicional limitada à pressão, reduziria a morte ou displasia ou displasia em prematuros, e também em relação à evolução neurológica dessas crianças. Foram feitas várias análises, por questão de tempo, nós vamos nos restringir a análise de crianças abaixo de 1.000 gramas, e o que esses autores encontraram é uma redução com ventilação com volume-alvo da incidência da displasia broncopulmonar, do desfecho combinado morte ou displasia, redução da duração da ventilação mecânica, redução da hipocarbia, o que é particularmente importante para o sistema nervoso central, redução do pneumotórax, também importante para o sistema nervoso central, redução de hemorragia intracraniana grave, leucomalácia e da associação dessas duas variáveis. Quando nós analisamos crianças abaixo de 1.000 gramas, os efeitos não são tão positivos, nós perdemos todas essas variáveis que deixam de ser significantes, mas ainda a ventilação com volume-alvo reduz a duração da ventilação mecânica, reduz a ocorrência de hipocarbia e reduz a incidência de complicações como hemorragia grau 3 e 4 associadas à leucomalácia periventricular. E, finalmente, na escolha do início da ventilação volume-alvo, nós podemos aprofundar isso na discussão, existem algumas recomendações, de acordo com as patologias que estão sendo ventiladas. Por exemplo, na síndrome de desconforto respiratório, crianças acima de 1.000 gramas, começamos com 4 a 5 ml por quilo, abaixo de 1.000 gramas, por volta de 6 ml por quilo, o volume é um pouco maior, a gente pode discutir por quê. Crianças com mais de 2 semanas de ventilação mecânica, o volume corrente precisa ser ajustado para mais, entre 8 e eventualmente até 10 ml por quilo, é o volume corrente que essas crianças precisam, a gente pode discutir melhor na sessão de perguntas.
Na aspiração meconial e na hérnia diafragmática congênita, existem recomendações também particulares do volume corrente inicial utilizado. E lembrando que o volume garantido ele pode ser usado associado com a CIS controlada, com pressão de suporte, com SMV, mas ela funciona melhor no modo CIS controlada. A gente pode aprofundar isso também na discussão. Eu queria agradecer a oportunidade de a gente fazer essa introdução para dar subsídios para a discussão posteriormente. E acho que a gente podia passar para o filme institucional que a gente vai ter agora, né? Sim, vamos fazer a apresentação de um breve vídeo para reposicionar a câmera e dar seguimento com a aula da doutora Valusa. It's actually just breathing in and breathing out. But so much can go wrong. 41% of the patients who are artificially ventilated for at least 14 days will survive the next year. 50% of ARDS patients do not return to work 1 year after ICU discharge. More than 60% of extremely low birth weight infants develop bronchopulmonary dysplasia with an oxygen dependency. And there are many more challenges to overcome. We, as Dräger, have a long history in ventilation. But on an ICU, there are still the same challenges day after day. Reduce mortality rates. Reduce cognitive impairment. Avoid ICU-acquired weakness. We, as Dräger, have one vision in mind how to improve outcome in intensive care. We support our customers in reducing ICU length of stay, reducing VALI and ARDS, improving patient comfort. We have proven our competence in ventilation over many years, and also our next product generation combines all our high-performance ventilation. APRV prevents ARDS. Pulmovista personalizes ventilation and reduces mortality. Smart Care reduces ventilation time, which in turn reduces ventilator-associated pneumonia. Volume Guarantee prevents bronchopulmonary dysplasia. Improving acute care is what drives us at Dräger by introducing truly protective therapies in a care-centered environment where all devices are connected. For better clinical outcomes, improved workflows, as well as patient and staff satisfaction. We have taken the next steps. All of this is part of our new devices. The new Evita and Babylog. This is ventilation. Boa noite a todos. Vamos hoje fazer uma viagem na UTI neonatal e falar sobre a ventilação de alta frequência. Mas antes disso, eu queria agradecer a Dräger e o pessoal que fez o convite para essa aula e parabenizar por esse movimento em relação à educação continuada em neonatologia, que é muito importante aí para o país. Bem, nós vamos falar hoje de volume garantido na ventilação de alta frequência. O enfoque hoje do nosso web aqui é falar como a ventilação mecânica pode proteger o cérebro. Porque não adianta salvar, essa é a concepção. Nós temos de salvar bebês que tenham cérebros produtivos, cérebros teoricamente que possam ser produtivos para a sociedade, certo? Então, nós vamos começar aí a aula. Qual vai ser o objetivo dessa aula? Primeiro, nós vamos pensar junto e eu quero, convido vocês a fazer essa reflexão, que serão 20 minutos aí de reflexão. Por que usar ventilação de alta frequência? Qual é o momento que você deve instalar ventilação de alta frequência para o seu paciente não ter neonatal? Quais são os efeitos vasculares e neurológicos da ventilação de alta frequência?
e o volume garantido da ventilação de alta frequência, por que você deve utilizá-lo? E o manejo da ventilação quando está com volume na alta frequência. Então vamos lá. A primeira pergunta que eu gostaria que vocês fizessem aí em casa é por que eu deveria considerar o uso de ventilação de alta frequência para prematuros. Vocês pensam, né? É duro sair da zona de conforto. Vocês estão na zona de conforto, ventilando ventilação convencional, e agora vem alguém falar para vocês que vocês deveriam usar ventilação de alta frequência? Mas eu convido vocês a ousar e pensar que nós deveríamos usar ventilação de alta frequência. Por quê? Por causa da ventilação lesiva pulmonar. Nós vamos evitar lesão pulmonar. Se vocês pensarem na excelente aula que o Celso deu para a gente sobre o problema da ventilação convencional, usar volume para proteger, quando nós estamos falando de pulmões muito comprometidos, o intervalo que nós temos para essa ventilação convencional não ser agressivo é baixo. Se nós lembrarmos alguns trabalhos, aí, principalmente do Marcelo Amato, sobre qual é o delta de pressão seguro para ventilar na ventilação convencional, é um delta de pressão de 14, certo? Além disso, a gente sabe que quando a gente está ventilando criança com FO2 acima de 40%, isso significa que o pulmão tem muito shunt pulmonar. Então, olha essa imagem aí que nós temos. Essa imagem mostra um pulmão, esse é um experimento que nós fizemos com um rato em transplante pulmonar, e nós causávamos o colabamento pulmonar, deixávamos ter muito shunt pulmonar, lembrando que é shunt, né? São áreas que estão colabadas, alvéolos colabados e que estão perfundidos, então não tem troca gasosa, começa a aumentar a necessidade de FiO2. Dá uma olhada quando nós tentamos ventilar um pulmão heterogêneo. O que seria na sua UTI? Seria um pulmão com FO2 acima de 40. Vocês acham que a ventilação vai ser uniforme? Dá uma olhada neste pulmão ali no ápice direito, como tem enfisema. E olha logo abaixo, no lobo médio, como você tem lesão hemorrágica. Este é um pulmão heterogêneo recebendo uma ventilação agressiva. Portanto, essa é a pergunta. Você está respeitando e entendendo quando seu paciente está falando, está sinalizando que a ventilação convencional está agressiva? Vocês estão sabendo reconhecer isso? Vocês estão pensando desta forma? Olha a lâmina aí, como nós estamos vendo células inflamatórias e estamos vendo depósito de sangue nesse pulmão. Então, você às vezes pergunta, você deixa o seu gurizinho lá ventilando na ventilação convencional, acha que está seguro, daí à noite te chamo porque está sangrando, o pulmão não para de sangrar. Por que será que aconteceu isso? Será que a gente não subestimou a capacidade inflamatória da ventilação? E daí você vai procurar achar mil explicações para hemorragia pulmonar e foi uma ventilação agressiva, talvez subestimada. Então, FO2 acima de 40 e delta de pressão acima de 14 pode ser considerado uma ventilação já relacionada, associada a pior prognóstico em prematuridade. E por que, então, alta frequência? Por que você deveria usar alta frequência? Porque dá uma olhada nestes gráficos, que interessante. Lembrando que o que interessa para a gente é o alvéolo. O alvéolo é o ator principal, é ele que faz a troca gasosa, certo? Então, quando a gente tem a transmissão aí na alta frequência, nós vamos ver que nós temos grandes transmissões nas vias aéreas maiores e depois diminui quando a gente vai entrando, se adentrando a ventilação dentro do pulmão, e quando a gente chega no alvéolo, a transmissão ali é mais suave, é menos agressiva do que na ventilação convencional, que ela mantém o mesmo padrão de transmissão, como a gente observa nessa linha negra aí que está representando a ventilação convencional. Então, na alta frequência, você consegue potencialmente trocas gasosas efetivas com ventilação mais suave, né? Mas aí você vai perguntar, tá bom, Valuz, existe dado científico comprovando o efeito? E aí que é complicado, sabe? Por que fazer
trabalho científico com ventilação de alta frequência é muito complicado porque tem inúmeras técnicas de ventilar. E a maioria das vezes, quando usavam ventilação de alta frequência até agora, usavam inenesco pulmão muito comprometido. Então, os trabalhos são desiguais e para a gente analisar e fazer uma meta-análise com esses trabalhos, nós temos muito problemas. Mas temos uma revisão Cochrane aí de 2015 que indicou, com todas as limitações do trabalho, que realmente a ventilação de alta frequência pode estar relacionada com a proteção pulmonar. Nós temos indícios disso, então. Mas você vai me falar, tá bom, mas todos os prematuros que eu vi que foram ventilados com alta frequência evoluíram mal, né? É quando você chega no plantão e tem aquele barulho de alta frequência na UTI, né? Você fala, minha Nossa Senhora, meu plantão vai ser horrível. Por quê? Porque vocês estão associando o uso de alta frequência na criança que já está muito mal, que era o hábito mais comum de se fazer, principalmente uma tendência aqui no país. Então, o que você tem que se perguntar? Os pacientes que você viu evoluir mal, em que momento instalaram alta frequência? Porque se vocês instalaram alta frequência quando essa criança não tinha mais reserva cardíaca, todo comprometido por um quadro pulmonar de instabilidade, hipercapnia mantida, pH baixo, destruindo o miocárdio, com certeza a alta frequência não vai resultar. E nem a alta frequência, nem a convencional, nem nada, certo? Porque essa criança já está muito comprometida. Então, o primeiro recado da aula, evite instalar a alta frequência como resgate tardio nessas crianças. O momento de instalar é o momento mais precoce. E quando nós vamos aí na literatura, nós podemos observar que todos os trabalhos que comprovaram ali, ou melhor, acharam uma associação entre alta frequência e bons resultados com prematuros, são trabalhos que usaram do modo muito mais liberal a alta frequência. Portanto, seja liberal no uso da alta frequência. Se você quiser realmente trabalhar com esse modo ventilatório promissor, seja liberal. Instale a alta frequência quando a criança ainda está bem. E você me pergunta, quando exatamente nós temos de instalar alta frequência? Nós temos muitas linhas, né? E nesta aula eu vou falar de uma linha brasileira, de um hospital público, que é a linha da USP de Ribeirão Preto, certo? Que eu acho que daí vocês podem se identificar muito com a gente, porque a gente vive a realidade que vocês vivem, né? O que que a literatura fala? Quando instalar alta frequência em prematuros com PI, aí pressão de pico maior que 22, pressão absoluta ali, indicação absoluta maior que 25, e para neonatos a termos, indicação relativa maior que 25 e indicação absoluta maior que 28. O que que nós fazemos em Ribeirão? Nós usamos muito alta frequência mesmo. A criança está ventilando. Ela fez uma MAP na convencional maior que 10 e ou um delta de pressão maior que 14. A gente tem o hábito de ver a pressão de pico, gente, mas já está cada vez mais discutido. O que machuca é o estresse do pulmão, é o velcro, é o delta, né? A diferença do PEP com a pressão de pico. Isso que você tem de observar. O trabalho bem bacana, que esse que eu citei aí, do Marcelo Amato e da Flávia, mostraram uma correlação com mortalidade quando o delta de pressão é maior que 14. Então, observem, já é uma ventilação que vai estar relacionada com morte no seu nenê. Portanto, em Ribeirão Preto, a VAF é instalada nessa situação. Você vai falar, Valusa, se eu entrar na minha UTI hoje, muitos prematuros estão com MAP maior que 10, com delta de pressão maior que 14. E eu sugiro para vocês, então, que tentem instalar a alta frequência sem medo. Mas antes de falar e instituir a alta frequência na tua unidade, vamos pensar junto. Sua equipe sabe trabalhar com alta frequência? Ou você usa a alta frequência tão pouco na sua unidade, só como resgate de neném muito grave, que quando vocês vão manejar o modo ventilatório, existe insegurança, desconforto e equívoco em como manejar. Uma coisa importante para você avaliar a efetividade dessa ventilação na sua unidade é se perguntar se vocês sabem manejar as diferentes situações respiratórias na alta frequência e se não vale a pena
fazer um treinamento para manejo da alta frequência na sua unidade. Você poderia conseguir muitos melhor índices, né, na unidade, treinando a sua equipe nisso. Nós também temos muita argumentação e tivemos muito quando nós começamos a alta frequência, os receios dos efeitos cardiovasculares e neurológicos. Por quê? O guri está lá, ele está vibrando, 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 daí chega alguém lá e fala, meu Deus, essa criança vai ficar louca com essa vibração, vai sangrar a cabeça, esse coração não vai aguentar. E o que tem de realidade nisso e o que não tem? Bem, nós temos um trabalho aí da New England mostrando que essas crianças que foram ventiladas fizeram um trial, esse trabalho assim, eu gosto dele, e ele mostrou que elas tinham função pulmonar superior e tinham um desempenho neurológico semelhante aos que não foram ventiladas. Esses são um dos trabalhos, certo? Então, cada vez mais os trabalhos mostram segurança da alta frequência. Daí vocês vão falar, eu já vi aulas que mostraram sangramento, eu já vi aulas que mostraram lesão, e daí eu convido a você a rever esses trabalhos e ver que tipo de paciente eles trabalharam. Eles trabalharam com pacientes que estavam muito graves já quando foram transferidos para essa ventilação. Certo? Então, a primeira coisa, sim, é seguro. Mas pode ser mais seguro? Pode ser mais seguro? E é isso que nós vamos pensar. Nós temos uma dificuldade na alta frequência, não é? Quem trabalha sabe. Ah, você está lá na alta frequência, eu não estou falando de volume garantido ainda, certo? Você liga a alta frequência, daí você vai lá, vê a gasometria, avalia a criança, fala, eu vou mexer um pontinho na frequência, um pontinho na MAP, daí você colhe a gaso à noite, ele está com hipercapnia. Então, a variação de hipocapnia para hipercapnia, muitas vezes, é muito difícil de controlar na alta frequência, certo? Isso é um problema que a gente observava, essas variações de CO2, o que pode ser, como o Celso falou, muito prejudicial para o cérebro. Como resolver isso? Como vocês imaginam que a gente pode resolver isso? Pode ser mais seguro. E aí vem a ventilação de alta frequência com volume garantido. Por que fala que essa ventilação é cérebro protetora? Eu vou mostrar para vocês, mas aí a gente vai evitar essas variações de CO2 que são indesejáveis. Cérebro não gosta dessas variações, como o Celso disse. Olha esse trabalho aqui de 2015 mostrando a aplicação da ventilação de alta frequência com volume garantido. A gente vê na primeira barra, quando usa só a ventilação de alta frequência, volume baixo, volume alto, foi muito maior que quando ligaram o volume garantido. Porque quando ligaram o volume garantido, teve 80% de... atingiu em 80% o volume corrente desejável. Então, na outra alta frequência, nós ficamos variando ali no volume da alta frequência e quando nós ligamos volume garantido, nós atingimos o que a gente quer. Porque o que é o vedete da ventilação? Como o Celso disse, é o volume. É o volume, né? A gente acha que era barotrauma antigamente, mas a coisa chama-se volutrauma. Essa é a lesão. E olha lá o volume garantindo, dando um volume desejável em 80%. Daí tem outro trabalho de 2019 da Archives, muito bom este trabalho também do Morley, que ele mostra a estabilização do CO2 quando a gente usa volume garantido. A gente também consegue, quando usa o volume garantido, manter o pulmão adequadamente ventilado com menos inflamação, porque a gente varia menos esse volume por mais tempo. Se você mantém um volume recrutado, bem recrutado por mais tempo, nós sabemos que um pulmão bem recrutado tem melhor complacência. E se tem melhor complacência, você consegue, como mostra aí na última frase, usar um volume de alta frequência de 1,5 ml, que é o menos lesivo, certo? Então, ele tem inúmeros benefícios, você garantir o volume que você está dando na alta frequência. Esse slide vem mostrar também, reforçar o PACO2 quando a gente está usando alta frequência com volume garantido
mais estável do que quando na segunda barra nós desligamos o volume garantido na alta frequência e nós temos uma variação de PCO2 muito mais elevada, né? E olha uma coisa que é interessante, que é o DCO2, né? Nós temos pouco tempo, isso é para dar uma ideia de manejo essa aula, mas o DCO2, ele é quase o volume minuto da ventilação convencional. O que que significa? Ele tem uma relação direta ali com a lavagem de CO2. Mas assim, você pode confiar muito, tem muita coisa envolvida, mas esse gráfico está mostrando que realmente, quando baixa aí o CO2, o DCO2 estava mais elevada. Naquele trabalho da Archives, ele mostra uma associação entre DCO2 e o PCO2, e é uma associação fraca, mas existe. Então, como trabalhar com DCO2? Bem, nós vamos falar mais para frente. Dá uma olhada aí também neste gráfico, mostrando durante o recrutamento pulmonar realizado com alta frequência sem VG e com alta frequência com VG. O que que nós observamos? Então, olha lá a amplitude no primeiro gráfico. A amplitude é mantida, o DCO2 ele sobe e tem uma certa instabilidade e o VTHF está baixo e ele sobe. VTHF subindo e variando é igual variar PCO2, é igual não proteger o cérebro. Mas olha quando você vai usar alta frequência com volume garantido. Nós observamos um DCO2 mantido, indicando provavelmente uma lavagem de CO2 estável. Nós vamos ter uma amplitude caindo. Amplitude é o quanto se exige ali para ventilar aquele pulmão. Então, você vê que quando recrutou, realmente o seu respirador abaixou a amplitude e manteve aí o VTHF, certo? Mostrando também que em situações de variação, como é o recrutamento pulmonar, que nós conseguimos ventilar adequadamente. Agora, como manejar? Vocês vão falar, muito bom, parece que é bacana, mas como é que a gente maneja essa ventilação de alta frequência com volume garantido? Para começar, você está na ventilação convencional, decidiu botar na ventilação de alta frequência. Como você faz? Você pega a MAP da ventilação convencional e você bota, depende, mas eu vou falar em linhas gerais, você bota ou igual a MAP ou 2 pontos acima na ventilação de alta frequência. Você inicia com 10 Hz, vai depender da patologia, e o volume garantido pode iniciar com 1,5 ml por quilo e a relação IE de 1 para 2. Dá uma olhada nesse gráfico, que são as sugestões de frequência. Nós podemos observar que a frequência de 10, porque ela é uma frequência meio mágica, ela meio corta as patologias, né? São a frequência que talvez sirva ali de base para todas elas. Então, assim que você inicia a ventilação de alta frequência. Essa ventilação IE, nós podemos discutir mais, né? Essa relação, e aí tem um trabalho bacana da turma do Sanches Luna, lá de Madrid, mostrando que quando você usa uma relação de 1 para 2, você consegue uma troca adequada na ventilação com volume garantido. Por isso que eles vão recomendar, mas eu não vou me estender nesse assunto agora. Como você tem de monitorizar a alta frequência? Então, os parâmetros ventilatórios, lembrar DCO2, FO2, pressão média de vias aéreas, os gases sanguíneos, o raio-x, se você tiver tomografia de impedância elétrica, outra coisa é recomendável, e o circulatório, que é muito importante, frequência respiratória, pressão arterial sistêmica, ok? E o DCO2, como trabalhar? Como trabalhar com o DCO2? O DCO2, às vezes, você mexe na ventilação e você, depois de 2 dias, vem no outro dia e fala, o DCO2 está igual, então será? Lembrando que o DCO2 depende muito de água no circuito, extensão, complacência, pulmão, é complicado, mas sabe um jeito bom de usar o DCO2? Você colhe a gasometria e muda o seu parâmetro. O DCO2 está marcando lá, vamos botar 80. Se você mudou o parâmetro e continuou com o mesmo DCO2, naquele momento que o pulmão tem as mesmas condições, você tem liberdade, antes de colher o tragazo, de mexer mais na ventilação. Então, você baixou um ponto de frequência, o DCO2 se manteve, voltou depois de meia hora, se manteve, você abaixa mais. O que a gente não pode é subutilizar DCO2 e volume minuto e colher muito tragazo e não olhar a variação desses
aparelhos. Então, aí, quase finalizando a aula, se você tiver hipercapnia, certo? Eu vou dar uma visão geral e a gente discute mais. Se tiver hipercapnia na ventilação garantida, como você faz? Você primeiro vê se sua MAP está adequada, porque não adianta você estar com o pulmão murcho e ficar mexendo ali na ventilação. Como você vê se a MAP está adequada? Pela oxigenação, certo? FO2 acima de 40 significa altere a sua MAP. Dê 1 a 2 pontos a mais e observe. Observe a hiperinsuflação, que pode ser também excesso. Você fez isso, estava bom a sua MAP. Daí você aumenta a sua frequência, 1 a 2 pontos. Não conseguiu, chegou no limite ali, 13, a gente não ultrapassa muito mais que isso. Você aumenta de 0,5 ml seu volume garantido até atingir 2,5 ml. Lembrando que isso é a proposta da USP de Ribeirão Preto. Nós temos vários grupos propondo diferentes coisas. Kessler, Sanches, Luna, certo? Nós temos bons resultados com isso e podemos falar. E se tem a hipocapnia, aí o desmame, você vai diminuindo a frequência, ao contrário, até 8, e diminui o volume garantido até 1,5, e considere estubar. A minha sugestão é que você pode sentar, que seja diretamente da VAF, porque pode funcionar. O bebê precisa ficar sedado? Você tem de avaliar se ele tem desconforto, só que aquela ideia, a lei da urbana da neonatologia, que precisa ficar apagado, não existe mais, certo? Então, o bebê precisa ventilar, precisa ter ventilação espontânea. Então, como é que você avalia o exame físico da ventilação de alta frequência? Tem de vibrar até raiz de coxa, certo? E a gente observa o tórax, a linha diafragmática. A linha diafragmática tem de estar livre, ela tem de estar movimentando para o nenê poder fazer os próprios suspiros, os próprios recrutamentos e as próprias incursões ventilatórias. A gente lembra que não faz isso em pediátrico e nenê grande, porque o trabalho ventilatório aumenta muito. Mas com nenê pequeno, o trabalho ventilatório não é tão alto como mostraram. Então, você é uma boa você escolher liberar e deixar o seu nenê aí com BSA de 3 durante a ventilação de alta frequência. Não cedem muito quando você está ventilando. Bem, nós vamos esperar as perguntas, né? Isso é uma introdução. E agora vou chamar a Juliana para fechar esse bloco. Muito obrigada. Excelente aula, doutora. Muito obrigada. Estamos recebendo as perguntas. Vamos compilar todos esses questionamentos. E nesse intervalo, vamos mostrar um vídeo para vocês conhecerem o verdadeiro conceito em proteção integral ao neonato. Muitas perguntas recebemos, iremos responder as que conseguirmos neste intervalo e as que não conseguirmos, iremos retornar em um momento posterior. Vou iniciar com o Dr. Celso, perguntando um pouquinho sobre o desmame no volume garantido, doutor. O pessoal às vezes pergunta, será que eu preciso mudar de modo, colocar no SMV, ou posso fazer o desmame no AC? Ou mesmo na espontânea, qual a experiência do doutor? Como é feito o desmame? Então, vamos imaginar que você tem uma criança sem respiratória, recebeu o surfactante, por exemplo, sem desconforto respiratório, e essa criança melhora.
como o ventilador ele vai reduzir o pico de pressão conforme melhora a complacência do pulmão, o que você vai observar à beira do leito simplesmente que a pressão necessária para o ventilador entregar aquele volume corrente vai caindo. O critério nosso de desmame é acompanhar o pico de pressão, acompanhar a FO2 e fazer a redução progressiva da pressão respiratória final positiva conforme necessário. Não tem sentido mudar o modo ventilatório, você continua em volume garantido até o momento que você considera que a criança não precisa mais do ventilador. Então, do ponto de vista prático, nós pensamos em subação quando ele tiver um pico de pressão menor que 12 a 14 centímetros de água, acima da PEP, uma PEP de 5 a 6 centímetros de água, uma FO2 menor que 30% e um drive respiratório bom, que é a mesma coisa que é feita na maior parte dos modos ventilatórios. O que muda é que é mais fácil para o médico, para a fisioterapeuta, que você só vai reduzindo os parâmetros de PEP e de FO2 e acompanha a melhora da complacência e melhora automática do pico de pressão respiratória. Maravilha, doutor. Bom, ficou bem perceptível quais são as vantagens dos modos avançados, tanto o volume garantido na convencional como na VAFO. Mas será que dá para fazer volume garantido, volume alvo em um ventilador que tem sensor distal? Qual a experiência do doutor? Existe uma condição ideal para você fazer ventilação com volume alvo. E essa condição ideal é você não ter influência da complacência do circuito do ventilador, que acontece quando o sensor de fluxo ele está incorporado no próprio ventilador mecânico. Nessa situação, o sensor vai medir toda a distensibilidade do circuito e também vai medir o que está entrando e saindo do pulmão da criança. Existem mecanismos de compensação do circuito que você pode tentar reduzir o efeito da complacência do circuito, mas eles não funcionam também. Então, o ideal é você utilizar o sensor de fluxo entre o intermediário e a cânula, porque não importa o que acontece no circuito, você vai estar medindo apenas o que entra e o que sai do pulmão da criança. Então, o posicionamento do sensor é fundamental. Bom, aproveitando que a gente está na temática de desmame, e mesmo indicação de volume garantido em ventilação convencional. Será que eu devo fazer o VG somente no paciente que está encostado na ventilação ou eu tenho benefício na transição? Será que faz diferença ter algo que seja dedicado para fases específicas do ciclo respiratório, pensando que o bebê tem pausa periódica, tem em alguns momentos a apneia da prematuridade? Então, se nós pensarmos que na ventilação mecânica, aquilo que nós tentando evitar é o excesso de volume para a proteção do pulmão e do cérebro, não importa a causa pela qual a criança está entubada, o ideal seria tentar manter a ventilação com volume alvo. Sairia talvez dessa indicação apenas crianças muito grandes, em que a chance de evoluir com displasia, uma lesão neurológica secundária à ventilação, já é menor, porque o desenvolvimento cerebral, o desenvolvimento pulmonar, ele já foi desenvolvido, já foi completado. Lembrando que quando você faz o modo assist controlado, normalmente quem vai fazer a frequência respiratória é o próprio recém-nascido. E você ajusta uma frequência respiratória de backup caso ele não tenha o drive respiratório adequado. Então, na maior parte das vezes, você consegue fazer ventilação com volume-alvo e você garante que não existe um excesso de volume sendo administrado para aquela criança, desde que toda a equipe esteja treinada, o aparelho seja bem calibrado. Isso é fundamental, a calibração do equipamento no momento em que ele é ligado, a calibração do circuito, a calibração normal que deve acontecer. Se tudo for feito de acordo com o manual, ela funciona de uma maneira que pode ser aplicada em praticamente qualquer tipo de patologia respiratória em ventilação mecânica convencional. Maravilha, doutor. Vamos pensar então, aproveitando ainda a temática do VG da convencional, vamos pensar naquele bebezinho que está em volume garantido, ele tem alguma outra desordem que demanda um tempo de ventilação ou demanda da ventilação artificial, de repente alguma cirurgia ou algum outro evento, mas ele está praticamente em CPAP traqueal, então ele tem uma PEP e ele faz um pico bem baixinho. Qual a sugestão do doutor? Eu devo colocar em um modo
tradicional, retroceder, eu devo insistir no VG, como que eu devo conduzir? Nada como examinar o recém-nascido, entender a doença respiratória que ele tem, em que fase da doença que ele está, e procurar, através da história do exame físico, entender qual a patologia de base. Se essa criança está utilizando um pico de pressão respiratória muito baixo, a interpretação é que a complacência pulmonar dele está boa, e ele realmente não precisa de um pico mais elevado. E se eu colocar essa criança num outro modo ventilatório, por exemplo, SMV, e colocar uma pressão de 12 com PEP de 5, eu tenho uma chance de causar um volume um pouco mais elevado. Então, a ideia que eu pensaria, Juliana, é avaliar essa criança que está com uma pressão muito baixa, se ela realmente precisa de assistência ventilatória ou se está naquele momento que eu estou pensando em retirá-la. Assim, isso já aconteceu algumas vezes, a gente chegar de manhã na UTI, encontrar a criança com parâmetros baixos e a discussão é, preciso manter entubada essa criança? Pode ser que nesse momento eu não precise mais. Interessante isso, doutor. Também é importante dizer e discutir um pouquinho sobre a questão da resposta do bebê. Será que eu só devo instalar o VG e recebo a primeira gasometria, de repente, com uma acidose respiratória e devo voltar para um PCAC tradicional? Qual é a importância de ajustar a ventilação ao longo da evolução do caso? Então, o volume corrente necessário para fazer uma ventilação adequada não necessariamente vai ser o mesmo na evolução de uma doença. Crianças que estão com ventilação crônica, particularmente aquelas que passam na segunda semana de vida, de 10 a 14 dias de vida, e que continuam entubadas, elas têm uma malácia natural, uma distensibilidade de vias aéreas superiores, traqueia, broncos principais, que faz com que o espaço morte aumente. Por isso que a gente comentou na aula que na ventilação crônica você pode precisar de um volume corrente mais elevado. Então, o critério de utilizar 4 a 5 ml por quilo para crianças acima de 1.000 gramas como estratégia inicial é para os casos agudos, quando você está começando a fazer a ventilação. E para as crianças abaixo de 1.000 gramas, para vencer o espaço morto, é que a gente utiliza um volume corrente um pouco mais elevado. Agora, isso é dinâmico, isso varia de acordo com o momento da evolução da doença e o tipo de doença que você está trabalhando. Um critério simples que a gente começa a avaliar que existe necessidade de repensar se aquele volume corrente é adequado ou não é a própria PCO2. Se a criança começa a acumular CO2, ou seja, ela precisa de um volume minuto maior, e eu sei que o pulmão não está colabado, não é uma questão de falta de capacidade residual funcional, a maneira de corrigir isso é com a frequência respiratória ou, eventualmente, eu tenho que aumentar um pouco o volume corrente para compensar. E o contrário é verdade. Se eu tenho uma hipocapnia, eu sempre tenho que pensar se eu não posso reduzir mais o volume corrente para fazer a correção daquele momento da doença em que aquela criança se encontra. Isso é bastante dinâmico, não é uma receita que vale durante toda a internação do recém-nascido. A gente tem que avaliar momento a momento. Perfeito, doutor. Ventilação realmente sendo tratada de uma forma dinâmica, porque realmente o bebê vai evoluindo, não dá para tomar uma impressão só por um momento. Doutora, preciso compartilhar uma impressão que tive quando visitei a sua UTI. Realmente é algo que me causou um impacto muito grande, porque eu fiquei bem, bem impressionada com a quantidade de crianças em ventilação de alta frequência. Aqui no Brasil, a gente está muito acostumado com alta frequência de resgate. Mas eu queria ouvir um pouquinho da doutora, a sua experiência sobre a VAFO eletiva. Isso traz algum benefício em resultados clínicos, em indicadores? Qual a sua opinião? Sim. Nós temos os indicadores, como eu mostrei, do exterior sobre a VAFO eletiva, né? Que eletiva, vou usar eletiva, mas VAFO usada mais precocemente. Mas eu vou falar de nós, de Ribeirão Preto. O que que nós temos?
Nós começamos um projeto de renovação ventilatória, uma nova proposta de ventilação protetora 10 anos atrás. E isso envolvia essa proposta terapêutica de uso de alta frequência com MAP de 10, delta de 14. Nossos resultados agora da rede Vermont são índices de broncodisplasia semelhantes a unidades tipo A da Vermont, né, para um hospital público, né, com não alta, assim, com uma mortalidade porque é mantida, né? Porque às vezes fala não tem broncodisplasia, mas é porque tem alta mortalidade. Ribeirão não, tem muito nenê que sobrevive e nós temos ali um índice de 16% de broncodisplasia e a maioria deles ficam broncodisplásicos leve, né? Ninguém mais vai para casa com oxigênio. Nós apresentamos num congresso europeu nossos resultados, então eu posso compartilhar depois, né, esses dados. Nós temos indicadores da efetividade, da eficácia desse modo ventilatório em Ribeirão Preto. Interessante, doutora. Já, continuando nessa temática, ventilação de alta frequência e sua instituição de uma maneira mais ampla, esse bebê que está em VAFA, a doutora deu um spoiler, ele precisa estar bem sedado ou ele pode interagir, entre aspas? Sim. Esse é até um trabalho, né, que você sabe, nós estamos desenvolvendo em parceria com o Jacques Belli, que é para avaliar o impacto da ventilação espontânea na alta frequência. Porque quando vai ver adulto e pediátrico, realmente não é interessante que ele ventile, porque quando ele ventila espontâneo, Juliana, ele gera um grande trabalho ventilatório, não é interessante. Mas no neonato muito pequeno, a gente sabe que usar suspiro ou usar coisas artificiais pode ser mais perigoso. Então, o que nós acreditamos? Que na hora que a gente não seda, você deixa a criança com BSA de 3, é muito importante você visualizar o raio-x, e no raio-x você não pode ter um diafragma muito reto, armado, você tem de estar lá com o seu costofrênico livre, porque o diafragma precisa mexer o mecanismo de balde, né? Então, é importante você avaliar, você ver a tiragem diafragmática, você libera o diafragma, a gente não faz o tórax congelado para ele dar os próprios picos, né? Os próprios suspiros. Isso significa o quê? Que ele vai usar o volume de reserva inspiratório dele para quando ele precisar recrutar aí na alta frequência. Então, nós defendemos essa ideia, acreditamos, esperamos agora comprovar, né, com o trabalho, que ventilar na alta frequência, nós precisamos deixar o guri participar da ventilação. Posso dar um pitaco? Por favor, doutor. Interromper um pouquinho. E uma coisa que a gente vê em alta frequência é que a criança bem ventilada é uma criança tranquila. Sim. Basicamente é isso. A criança que não está retendo CO2 é uma criança que está bem. Ela está com o tórax vibrando, está acordada, o olho aberto e está muito bem, obrigada. Você não vê a criança precisando de sedação de forma alguma. Se ela está agitada, seja na convencional ou na alta frequência, precisa rever a ventilação. Muito bem. Perfeito. Colocado. Maravilha. Muito bem. Sinalizado. Vamos eleger mais algumas perguntas. São inúmeras. Vamos ver. Sobre a questão óxido nítrico inalatório na VAFA. Os doutores usam? Qual a experiência de vocês? Pensando na questão, talvez melhora a relação ventilação-perfusão. Faz sentido? Não faz? Bem, óxido nítrico a gente pode sim usar na VAFO sem problema, né? Nós temos um adaptador e a gente acaba instalando ele na VAFO, o fluxo que ele tem próprio, aí garante a distribuição. Então não tem problema algum, você pode instalar o óxido nítrico na VAFO. E a opinião do doutor? Pode e deve quando tem indicação, né? Sim. Quer dizer, criança com hipertensão pulmonar e que, teoricamente, se beneficiaria de óxido nítrico, você pode fazer perfeitamente na alta frequência e funciona direitinho. Oscila a monitoração do gás? É quase impossível não oscilar NO em qualquer situação, convencional alta frequência. Mas dentro de limites aceitáveis, é como funciona. A ventilação com NO varia um pouquinho, mas funciona bem. Não chega a ser nada que compromete o tratamento, que comprometa o tratamento. Perfeito. Bom, alguns clínicos têm um pouco de receio no ajuste da amplitude na VAFO e se preocupam com valores, em alguns momentos, aparentemente elevados.
devo me preocupar, devo me ater à monitoração de volume, monitoração proximal? Qual a opinião dos doutores sobre isso? Existe um número mágico de amplitude que eu devo obedecer? Agora, falando sobre VAFO com VG, asseguro o volume, ajusto a amplitude máxima, até quanto? Tem receita de bolo, doutores? Eu entendo deste modo, né? Claro que quando a gente precisa, o respirador está pedindo uma amplitude maior, né? A gente tem de liberar amplitude chegando perto de 40, é porque nós temos uma condição pulmonar muito ruim. Mas daí eu te pergunto, não existe outra estratégia, né? Nós precisamos porque é inerente ao quadro pulmonar da criança. O que é a estratégia para talvez você estar apostando na alta, na amplitude, uma coisa que deveria ser manejo de outros parâmetros na alta frequência? O pulmão, com uma MAP inadequada, ele fica menos complacente. Então, por isso que a gente fala, sempre garanta que a MAP está adequada, garanta que o pulmão está recrutado adequadamente, certo? Porque daí você vai ter uma distribuição mais homogênea do volume, uma complacência melhor e não vai ter picos de amplitude. Agora, se você está com pulmão que está precisando de uma amplitude elevada, com um VG ali que você está usando 1,5, certo? Você tem de ver outras estratégias, talvez, para aumentar a complacência daquele pulmão, né? Se for na fase primária, ver se é a falta de surfactante ou se é em outro momento, outras estratégias ali, um edema que está acontecendo, né? Mas ele é um sinalizador de piora das condições pulmonares. E atenção à MAP, né? A nossa experiência. Quer complementar, então, doutor? Só para lembrar o que é a amplitude na alta frequência. Você pressuriza o pulmão com uma determinada pressão, que é a MAP, e você oscila o pulmão com uma segunda pressão acima e abaixo dessa pressurização inicial, que é o que nós chamamos de amplitude. E como a Valuza mostrou bem na aula dela, existe uma atenuação dessa pressão na via aérea distal que é significativa. Então, se você gera uma amplitude, uma MAP de 12 centímetros de água e uma amplitude de 12 acima e 12 abaixo da MAP, então 24 centímetros de água, por exemplo, o que está chegando na alveola é muito menos, né? E na ventilação de alta frequência com volume garantido, o volume corrente é mantido estável, independente da frequência que é utilizada, pela variação automática da amplitude. Então, normalmente existe essa atenuação e nós utilizamos de padrão uma amplitude, o dobro da MAP. Então, se a MAP é de 15, a amplitude vai ser de 15, é difícil usar, mas que seja de 15, a amplitude de 30, assim sucessivamente. É claro que não é matemática, a gente pode aumentar um pouquinho acima disso, dentro de limites de 10, 15%, e a gente considera que pela atenuação é seguro. Mas valores extremos de MAP, como a Valuza falou agora, extremos de amplitude, a gente tem que parar de novo, examinar a criança, fazer o raio-x, garantir que não está escapando nada do ponto de vista de evolução daquela doença de baixo que você está imaginando, e ver a DCO2 se não está se modificando demais para cima ou para baixo, para tentar interpretar o que está acontecendo, né? Então, é um fator de alerta quando você começa a precisar de valores fora do padrão habitual de amplitude ou de pressão média de vias aéreas. Então, é exatamente o que a Valuza estava colocando. Então, é um sinal de alerta, né? Agora, em tese, a gente começa com amplitude o dobro da MAP para aumentar uns 10% a mais quando necessário. E monitoram ali o VTHF e sempre, de repente, avaliam numa escala de tempo, se isso é algo pontual ou se é algo que vem acontecendo? Então, só lembrando, o VTHF seria o volume corrente na alta frequência. Se é alguma coisa relógio de 1,5 ml por quilo que o aparelho fornece, a gente checa se, de fato, aquele volume corrente está sendo fornecido, que é a lógica se ele está fornecendo, mas, como a Valuza mostrou na aula, talvez o mais importante seja a monitorização da DCO2. Porque enquanto eu tiver uma DCO2 compatível com uma gasometria aceitável, um PCO2 de 45, 55, e uma DCO2 de um determinado valor, eu sei que enquanto ela estiver nesse valor, a PCO2 vai estar aceitável. Então, ela é um bom marcador de que não está tendo grandes variações na ventilação, como a Valuza mostrou na aula, né?
Você sabe uma coisa interessante, Celso, que a gente... Muito na alta frequência. Não, é um prazer sempre discutir, é um bate-papo isso aqui. Uma coisa interessante que eu sugiro é que a gente, os babylogs, eles permitem, a gente veja a tendência, sim, né? Porque às vezes acontece, eu tenho muito residente, um residente vai lá e olha pontualmente o que está acontecendo e vem nos dizer. Mas aquilo pontual, às vezes é uma hora que não foi aspirado, algum momento, né, pontual. Então, nós temos o hábito de olhar a frequência. A gente abre a tela do baby e a gente olha lá a frequência e a variação ali mostra se é uma coisa realmente mantida no quadro ou se é uma coisa ali pontual. É, isso é bem interessante. Avaliar a tendência numa escala de tempo e ter os dados do VTHF, do volume da alta frequência e do próprio DCO2, como os doutores mencionaram, é algo importante do ponto de vista clínico e é algo que só é possível graças ao sensor proximal. Então, realmente, inserir um contexto protetor que englobe volume-alvo tanto em ventilação convencional quanto em VAFO demandam de especificações que precisam conter no equipamento. Muitas perguntas. Vou fazer a última. Iremos responder as perguntas pendentes em um segundo momento. Sempre nos perguntam como eu desmamo essa criança de VAFO com VG. Começo por onde? FO2, MAP, desmamo, volume, o que eu faço? Bem, vou falar primeiro, acho que depois o Celso também conta a experiência dele. O desmame da VG, a MAP, ela não desmama mais do que ela é necessária, né? Então, se você tem uma MAP, por exemplo, boa, você não vai baixando. Então, a gente para numa MAP de 8, é o nosso limite. De 10 a 8, a gente não baixa mais essa MAP, certo? Senão, não funciona. A frequência, lembrando uma coisa que é importante, viu, Juliana? Que a frequência com VG, ela é diferente da alta frequência sem VG. Alta frequência sem VG, nós trabalhamos ali mais focados na frequência e na curva. Então, ela é inversamente a ventilação convencional. Você quer lavar CO2, você baixa ali a frequência. No VG, não. Quando você liga o VG, você está com o volume fixo, você pode trabalhar com mais liberdade com a frequência. Então, quando você quer lavar CO2, você aumenta a frequência. Vou falar do desmame com VG, tá bom? No desmame com VG, a gente diminui ali a frequência até 8, certo? A gente vai com uma MAP até 10 e e o VTHF a gente vai até 1,5, certo? Certo. E daí a gente... Isso é uma construção, né? Eu confesso, o pessoal de Ribeirão deve estar assistindo, sabe que eu insisto para estubar direto da alta frequência, né? E um serviço que eu conheci muito interessante, que é onde eu estive, eles estubam da alta frequência no colo, porque é uma unidade NIDCAP, né? Uau. E eu achava que não ia dar certo e dá. Então, assim, só para falar que nós temos muito a explorar ainda em desmame e estubação. Mas nós temos algumas experiências estubada a VAF e dá certo. Daí você está inseguro se seu guri está com drive, porque a VAF é meio difícil você variar o drive. Daí o que você faz? Você passa, a gente passa para ventilação convencional momentaneamente, avalia o drive, né, que a gente consegue ver ali o volume minuto expirado, consegue avaliar quanto o nenê está fazendo e a gente aí estuba, certo? Mas nós não ficamos dias ventilando na convencional, não é indicado, né, a não ser que a criança não permita, para estubar. É assim o nosso protocolo, vamos ouvir aí. É mais ou menos igual. Então, você tem que conhecer a doença de base, como é que ela está evoluindo, ela está numa fase de resolução da doença de base. A MAP está diretamente ligada à oxigenação. Então, se você tiver uma MAP mais baixa, por exemplo, 8 a 9 centímetros de água, abaixo de 10, como a Luísa falou, e uma FO2 menor que 30, é que você corrigiu o problema de oxigenação do recém-nascido. E a ventilação vai estar ligada à frequência e amplitude utilizada na criança. Se essa frequência, nós estamos falando de volume garantido, então quanto menor a frequência, menos lava CO2, como vai ser na convencional. Se você tem uma frequência já com valores abaixo de 10 Hz e 9 Hz, muito provavelmente essa criança tem uma melhora de função respiratória que ela não precisa de ventilação de alta frequência. A dúvida é o que a Luísa falou, estubo para o modo ventilatório convencional para depois ir para a CPAP ou estubo direto de alta frequência para a CPAP?
é puramente cultural. Porque se a criança tiver com o pulmão já recuperado, ela pode perfeitamente ser extubada da ventilação de alta frequência para a CPAP. No nosso meio, acho que a experiência da Valusa talvez seja melhor que a minha em particular, existe uma resistência de você fazer extubação direta à alta frequência, que a impressão que as pessoas têm é que a alta frequência é uma criança mais grave e que, portanto, ela tem que passar para o modo convencional para se certificar que ela está melhor para depois ser extubada. Não precisa. Se ela não tem um distúrbio de oxigenação importante, não tem um distúrbio ventilatório importante, a doença de base está resolvida, o raio-x permite, ela tem um drive respiratório, você pode extubar da alta frequência direto para a CPAP. Então, não tem necessidade obrigatoriamente passar para convencional. Mas eu garanto que a maior parte disso passa para convencional, porque culturalmente é complicado. VAFO, criança crítica, é isso, realmente VAFO, é praticamente convencional, um convencional, no dia seguinte estuba a criança. Perfeito, doutores. Bom, eu ficaria aqui algumas horas conversando com vocês, realmente recebemos muitas perguntas, a discussão foi muito interessante. Espero que tenhamos outro momento assim para discutir mais. Agradeço a todos, agradeço aos doutores, as aulas foram incríveis. As outras perguntas responderemos em um momento secundário. Muito obrigada e boa noite a todos. Muito obrigado.